O JMV Notícias, da JMV TV, um canal de comunicações do Jornal do Médio Vale, volta a falar sobre a campanha para doação de recursos na conta de energia elétrica em favor do Hospital OASI. Quem está conosco é o Oswaldo Trisotto. Há poucos dias ele já falou aqui conosco no JMV Notícias. Cumprimentos, Oswaldo. Eu quero cumprimentar os ouvintes e aos telespectadores aqui da TV, do Jornal do Médio Vale. Meu cordial bom dia a todos. Oswaldo, como é que está a campanha lançada há dias passados para que as pessoas, através da conta de energia, façam doações em dinheiro para o Hospital OASI? Esta campanha ela já está sendo realizada com bastante sucesso, através de um trabalho bastante profícuo dos agentes da saúde aqui de Timbó. Na ordem de cerca de 60 pessoas estão visitando cada casa de consumidor de energia elétrica aqui em Timbó, no sentido de entregar a ele uma carta de adesão para uma doação na conta de luz, de acordo com as possibilidades financeiras de cada cidadão. A receptividade que nós tivemos nessa primeira etapa é muito boa e certamente nós vamos ter sucesso na arrecadação de fundos para o Hospital OASI. Ah, Oswaldo, quanto cada pessoa pode fazer a doação? Já tem valores estabelecidos, pode escolher? Como é que pode ser feito? Inicialmente nós estamos pedindo um valor de R$ 5,00 por pessoa, digamos assim, para cada consumidor de energia, mas poderá ser 10, 15 ou 20, ou eventualmente um valor dentro da possibilidade de cada cidadão. Ah, Oswaldo, o Hospital OASI não atende apenas Timbó, ele também recebe pacientes de Rodeio, Dr. Pedrinho, Benedito Novo, Rio dos Cedros e até de outros municípios. Nos demais municípios a campanha também já foi iniciada? Essa campanha de doação através da Celesc, nós não iniciamos nos municípios vizinhos, até porque nós queremos ter um feedback, um retorno um pouco mais prático aqui na cidade de Timbó. A nossa intenção de passar essa campanha para os municípios vizinhos é, digamos assim, nas próximas semanas, estamos pretendendo fazer esse trabalho. Ah, Oswaldo, é muito difícil manter um hospital sem recursos e para o OASI vem muito pouca verba pública. É verdade. Quando um hospital é beneficente, deveria haver repasse de recursos públicos para que ele pudesse manter as suas atividades dentro de uma normalidade e a necessidade da população. Infelizmente, isso não está acontecendo. Os recursos públicos são muito escassos. Nós tivemos recursos públicos dos municípios vizinhos agora, através de uma liderança da Prefeitura de Timbó e dos municípios vizinhos, onde que nós conseguimos resolver o problema emergencial, mas o problema dos hospitais beneficentes no Brasil, certamente, se eles não tiverem um auxílio do poder público ou também uma ajuda da população como um todo, não há possibilidade deles sobreviverem. Ah, Oswaldo, periodicamente vêm candidatos, vêm políticos, detentores de mandatos e anunciam: estou destinando tanto para o Hospital OASI, vai ser liberado tanto. E as verbas não chegam. O que é isso? É falta de vontade política ou é apenas campanha desses representantes públicos? Na verdade, o Brasil não tem um planejamento de longo prazo para o qual ele possa destinar recursos a fim de resolver os seus problemas. O problema da saúde, por exemplo, a destinação do recurso por parte do governo federal é insignificante diante da necessidade da população brasileira. Nesse sentido, então, quando se pede alguma verba, vem valores muito pequenos, muito insignificantes, no sentido de verbas federais. O que nós temos que levar em consideração é que os municípios da região, sim, esses colaboram. Mas a nível estadual, praticamente não se recebe dinheiro. A nível federal, existem os repasses através do SUS, que, na verdade, é a metade daquilo que o hospital efetivamente consome. E o governo federal sabe disso, mas não toma providência. Ele não toma providência porque não tem recursos alocados para isso. E agora que estamos numa campanha, que domingo teremos eleições, né, Oswaldo? Você ouve as mensagens dos candidatos e repetem aquilo que já disseram em campanhas passadas de dar um jeito de solucionar o problema de saúde, mas parece que tudo é demorado, né? É, a questão da saúde parte pela necessidade de alocar recursos para isso. Dentro dos 100% dos recursos que o Brasil tem, ele destina um valor muito baixo
para a saúde comparado com outros países do mundo. Nesse sentido, então, quando é feita a distribuição em todos os seus organismos a nível de Brasil, não sobra recursos necessários para atender com plenitude a saúde. E nesse sentido, então, a população da cidade, os munícipes de cada região, tem que colocar a mão no bolso, tem que dar a sua ajuda. E eu quero dizer a todos que é importante essa ajuda. Nós temos que dar essa ajuda nesse momento para mostrar até para o político de que ele não está cumprindo a sua obrigação. Para mostrar até ao poder público, muitas vezes, que ele não consegue cumprir a sua obrigação. Então, nós temos que somar esforços. Nós temos que formar parcerias no sentido de nos ajudar mutuamente através das instituições. E para os políticos que vão se eleger no próximo domingo, eles têm que começar a fazer uma mudança nesse país, porque o sistema político do Brasil, ele precisa se aperfeiçoar, ele precisa evoluir. A velocidade do sistema político no Brasil, a vontade dos nossos governantes, ela é inversamente desproporcional à vontade do cidadão brasileiro, à vontade do bom contribuinte que paga os seus impostos, à vontade das instituições que querem ver um país melhor. Parece que o político não acordou para essa realidade. É preciso que ele faça uma mudança, que ele encare o problema com mais seriedade para que esse país possa iniciar uma mudança e não ficarmos no final do ranking mundial em termos de saúde, em termos de educação, em termos de saneamento básico. Nós estamos no espelho do mundo hoje, existem informações para isso, mas nós precisamos para isso melhorar, criar ações efetivas para que o Brasil possa atingir um lugar de destaque, uma posição melhor. Mas para isso, tem que ter vontade política. Olha, você recebendo em sua casa a visita do agente comunitário de saúde, no caso, inicialmente em Timbó, colabore, faça a doação que você puder através da conta de luz, o Hospital Oase precisa. Osvaldo, me parece que os recursos que vêm para o hospital são apenas aqueles do SUS. E parece que uma diária paga pelo SUS para uma pessoa internada é ínfima, né? É. Os valores das diárias pagas para o hospital, inclusive também pagamento para os médicos, ela é insignificante, ela não cobre os custos. Então, a população tem que arcar com esses custos adicionais ou então doações de verbas públicas que não vêm. O município de Timbó colaborou com R$ 156 mil nessa etapa inicial, o município de Benedito Novo com R$ 60 mil e agora estamos aguardando o repasse de Lido Cedros, de Dr. Pedrinho e de Rodeio, que eles vão fazer esse repasse mensal. Isso vai atenuar um pouco o problema, mas há uma necessidade efetiva de um valor mais significativo. Agora, eu queria dizer também, José Reinoldo, que nós estamos fazendo um trabalho na gestão do hospital. Além dos recursos financeiros que vai resolver o problema financeiro do hospital, a próxima etapa nossa é continuar sim na área financeira, pretendemos entrar em contato com as empresas, tem uma série de ações ainda que nós vamos agir. Mas nós pretendemos também melhorar a gestão do hospital, melhorar o relacionamento do hospital junto com a Prefeitura Municipal, junto com os órgãos da saúde, junto com os seus médicos, para que haja um entendimento harmônico, para que haja uma colaboração, de tal forma que um seja aliado do outro, para que possamos somar os esforços no sentido de atingir um resultado melhor. Não esqueça, colabore com a campanha, faça sua doação através da conta de energia elétrica. Primeiro agora a campanha em Timbó, posteriormente nos demais municípios. JMV Notícias.